galerinha, estrada ecológica. Estamos indo até o Aguiraí. E olha a visão do lugar. Muito top essa área ecológica. Uma igrejinha, chácara. Daqui a pouquinho chegando na top. Aí, lugar fantástico. Videozinho aqui. Deixa chegando. Esse lugar aqui é top. Caraca, andaram arrancando todas as árvores aqui. Olha que dó. Que dó, hein? Olha quanta árvore tiraram, o copel tirou aqui, ó, por causa da fiação. Que dó. Um lugar bonito pra caramba.